Quem? Nossa. Aí, né? Tá entrando. Pegar um prato maior, né? Você que só tem pistola. Ih, tá cheio de jogadores. Deseja entrar para a fila? Tá cheio a sessão, hein? Tá, tá cheio. Entrou numa sessão. Ah, você ainda está na fila de espera. Expulsa alguém, hein? Bota em alguém. Eu vou expulso. Você tá de hot? Tô. Eu tenho que esperar acabar, né? Pô, meus tiros, minhas balas de 12 de pistola. Tá passando muita bala. Aqui tem pouca mesmo. Entrou lá, tá assistindo certo. Tá de 12? É a única arma que eu tenho, só que eu não consigo matar os caras de longe daí. Você não tá vendo um não? Eu tô vendo um. Mas só você pegar, tem arma no chão? Sim, mas eu não tô perto de 12, só tem 12 perto de mim. Tá vendo o cara aí? Tá marcando dois aí, ó. Na sua frente. Aí. Puta merda, tomei um tiro só. Cai puto. Por que a gente te atropelou? Vem um carro, não veio? Não, tomei tiro. Eu vi um carro, não sei. Acabou a pistola, cara, que bosta. Tem um aí, ó, tem um aí, bem. Cadê a pistola? Você matou, cara? Igor? Foi. Ah, não. Foi. Foi. Eu quero a pistola, mano, que eu acho. Tem pistola, eu te falo, não tem pistola? Tá vendo tudo ou não tem? Você tá vendo? Ó, tem um cara aí, ó. Na sua frente, ó. À esquerda aí, ó. Sim.
Então não bateu, não? Sim, matei um e o outro também tirou, tinha dois. Então. Ó, tem uma pistola em cima de você. Reto aí, ó. Aí. Você não tá conseguindo ver no mapa? Tô. É que não tinha perto, lá onde eu tava, tava do outro lado do mapa antes. Eu tava. Não. Tem uma granada ali perto da piscina ali, ó. Quem matar 35 primeiro ganha? Uhum. Por que você passou reto pela granada? Pegava ela? Eu tenho já granada. O cara entrou dentro do carro. Não, tá atrás, velho. Joga a granada. Matei. Ah, morreu. Calma, Ké. Calma, Ké. Por que esse retardado pega a carro? Ele achou onde? Estourou o cara com a granada. Mas tá disputado, hein? Aparelho. Mas que esse retardado pega carro, meu Deus? Eu não entendo, cara. Pede pra morrer, né? Vai morrer. É idiota. Tira! Valeu, obrigado. É porque aqui embaixo não tá descontando. Essa casa aí não é que o Michael destrói, não? Mas nem sei, eu do story eu não conheço nada. É o que. Nossa, o cara. Eita porra, que vesga. O cara tava de porta, ele atirando e errando os tiros, não sei o que. Tá 12. 12 torta, hein? 12 tiros, vai pro lado. Pá, que merda, tomei um tiro, cara. Vamos perder. Vocês ganharam quantas já? Nessa aqui, nenhum. Nenhuma? Não, eu entrei antes e ganhei uma. Mas não era com esses caras. Ah, tá. Não, mas tô falando dessa aí. Porque, tipo, é 35 alvos, mas são várias rodadas, não é? Não, é uma rodada. Uma rodada só? Cara retardado. Ruim o cara do seu time, hein? Esse que eu tô assistindo, deixa eu ver o nome dele. É, o nome dele é... Tem nome, não? Pô, cadê o papel? Tem que ir pra pele então, os caras vão, se não ficar esperando, vão perder. Patei! Patei! Patamos! Agora vai um tongo lá e morre. Matado, esse tongo aí vai morrer, ó. Porra, Renan. Morreu? Não, eu não morri. Ah, eu tô assistindo o outro. Pensei que era o seu. O cara tá com a mesma roupa que você. Agora que eu tô assim. Tá
Imagina que o cara morria tão fácil. Nossa, mas como o Renan tá tongo. Vai te foder, cara. Vai te foder. É ele já bacei. Não, mas ele tá muito tongo. É uma anta, né? Não, tem uns caras que são muito burros. Eu não fui o melhor, mas do meu time eu acho que foi o melhor. Ó, do meu time eu fui.